Usuário na linha. Usuário na linha. Usuário na linha. Usuário na linha. Eu fico louco com tudo isso. Desde de pessoas hipócritas, falsas e por aí vai. Fico louco com pessoas falando que não é verdade, prometendo que não vão cumprir. Eu fico louco com a angústia que eu sinto quando tenho que decidir entre alguma coisa ou entre alguém. E não vem falar merda pra mim, não. Não vem falar merda nenhuma pra mim. Me deixa em paz. Para, vou dormir que é melhor. Minha cabeça tá explodindo. Solidão, um castigo, uma punição, tristeza, vazio, nos fazem sentir incompleto. Solidão, excelente companheira, um caminho para... Não se preocupem, porque assim mesmo, daqui a pouco seremos a quinta maior economia do mundo. Hoje somos a sétima. Somos a sétima economia do mundo, com 16 milhões de analfabetos plenos. Das improvisações a partir do texto, a gente começa a desenvolver uma improvisação para que eles possam construir textos próprios. Eles começam a desenvolver monólogos e entender, começar a entender como é que é a construção dramática, ou seja, o que é um prólogo, quais são os, o que é cena, atos, unidades, semi-unidades, depois o epílogo, como é a construção dos personagens, o que é rubrica, o que todas essas estruturas do teatro, do texto dramático. Então, depois que eles fazem essa construção dos monólogos, eles apresentam-lhe um projeto que a gente vai construir juntos, que se chama Usuário na Linha. Muitos amigos e amigas minhas, homossexuais, foram assassinados. E eu já sofri atentados. Meu próprio amigo, que dizia estar ao meu lado, abusou de mim. É superar novos desafios. A dificuldade, as lutas, as batalhas. E nunca desistir do caminho. Temos. Nunca desista. Esse projeto era apenas quantos alunos, Mustafa? Três, quatro. Três alunos. Hoje, olha quantos alunos vocês já estão aqui no vocacional.